Distribución Columbia TriStar International. Vampiros. Versão brasileira, Álamo. Que tal? É uma maloca mexicana. O local perfeito para mim. Vamos logo. Vamos lá. Deu. Benedicat vos, onipotente Deum, em nome de Patris et Filii et Spirit Sancti. Amém. Amém. Tá tudo pronto? Pronto, chefe. Muito bem, achamos que há um ninho nesta casa. Calculo pelo menos 6 vampiros, talvez mais. Há a probabilidade de encontrarmos o mestre por aqui. Regra número 5, se acharem o ninho e o mestre, ele não abandona o lugar. Então hoje é como manda o figurino. Perguntas? Vamos ao trabalho. Deixa comigo, chefe. Agora sou eu. Thank you.
Entre. Calma com a porta. Devagar. Calma. Desculpe, chefe. Não, tenha dó. O que foi isso? Eu não sei. Acordei vocês, Montoya. Calma, é um cadáver branco e gelado. Está aqui há um tempo. Cadáver branco e gelado. Tenha coragem. Não sei, padre. Só um minuto. O que está acontecendo aí, rapazes? Me deixa pendurado aqui. O que está acontecendo? Pois é, encontramos uma moça, uma vampira. Vamos guardá-la para você, Montoya. Meia aberta, amor. Pegue ela! Aperta aí! Vamos, puxe! Montoya, o peixe está no azul! Puxe! Preparado para puxar. Sim, sim. Segura, recarrega! Droga! Kathleen! Pronto para disparar, chefe! Sai, sai! Meu Deus! Segura! Ei, aqui! Olha, vamos! Morra! Morra, desgraçado! Morra! Morra! Morra, desgraçado! Morra! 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 Como cheira mal, mas que horror! Me dá o rádio aqui. Tudo bem, hein? Sim, chefe. Montoya, temos mais um morto. Mande o cabo, vamos encaixar. Sim, só mais um minuto, está bem? Que a sua alma e a alma de todos que partiram com fé pela graça de Deus descansem em paz. Amém. Nada como uma cabecinha, não é, padre? Muito bem, pessoal. Vamos acabar com o resto. Dale, Ortega, Bambi, lá pra cima. Kathleen, Anthony, Davis. No terra. Passou a dosiadora, meu bem. Thank you.
4, 5, 6, 7, 8, 9 vampiros! Nada mal para um dia de trabalho. O que foi, Jack? Algo errado? Sim. Onde estava o mestre? Quer que a gente inspecione a casa mais uma vez? Não está lá. Não está pensando que há mais ninhos por aí, está? Acho melhor não ter. Está bem, vamos embora, pessoal. Vamos nessa. Vamos lá. Vamos, é isso aí, motor. Obrigado por sua ajuda. Sim, olha, padre, eu passei as últimas duas semanas procurando prostitutas e comprando estoque de bebidas para essa turma. Quando eles vão embora? Amanhã partimos. Não posso dizer que sinto muito. Recebeu aquele pacotinho da gente? Sim, recebi. Ótimo, então está feliz. Trabalham juntos? Isso mesmo. E o que fazem? Matamos vampiros. Informei Roma, estão enviando pagamento para a conta de Monte Rei. O cardeal Alba está vindo para Santa Fé. Querem encontrá-lo amanhã. Amanhã é meu dia de folga. Olha, Jack. Já não é mais. Me diga uma coisa. O que acha que aconteceu com o mestre? Eu não sei, padre. O mestre geralmente não abandona um ninho cheio de vampiros. Quer dizer que ainda se encontra no Novo México? Poderia estar em qualquer lugar. Por que se apressaria? Claro que sabia da nossa vinda. Mas falando sério, o que vocês fazem? É sério? Matamos vampiros. Kathleen, diga pra mocinha como ganhamos a vida. Matamos vampiros. Saímos da casa deles e depois os matamos. Está bem. Sei o que está pensando. Ninguém acredita em vampiros. Olha, a gente sabe que os vampiros estão se espalhando pelo mundo. Também sabemos que existe Deus. Só que a gente não compreende. Bela festa. É. Boa. Parece que sua mente não está apenas ligada em mim. Quer me contar o que o preocupa? É que hoje eu procurei uma coisa que não encontrei. Isso é mesmo muito chato. Devia procurar num outro lugar. Posso dizer por onde começar? É, você está certa. Eu acho que procurei no lugar errado. Por que não vai buscar alguma coisa para beber? E a gente se encontra no seu quarto. Essa foi a primeira boa ideia de hoje. Jack! Oi, pai. Você é incrível, sabia? Ah, é? Eu já falei isso pra você. Calma de beber, pai. Não, não, não. Pare com isso. Eu não mesmo? Não, não, eu juro. Então tu mostra. Ah, se não... Não é uma sensação maravilhosa? Algo que nunca esquecerá. Eu tenho certeza disso. Ei, Gato! Já acabou! Não, não. Acho que temos que assaltar uma distribuidora de bebidas. E por que não? Tem uma logo ali. Não, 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 não. Eu estou... Tem cerveja. Tem cerveja no outro quarto. Eu sou chato, não sei porquê. Ei, você. Você.
Não sai daí. Ah. Eu tenho planos pra você. Está bem. Tá tudo bem. Consegue andar? Tá viva? Vamos. Vamos. O que tá fazendo? Ela vai com a gente. Ah, droga. Ele deu uma dentada nela. Ela não virou ainda. Vamos. Mas vai virar logo. São menos de 48 horas. A ligação telepática com o mestre ainda não começou. E daí? Depois disso, ela vai começar a receber os pensamentos dele e ver o que ele vê. Exatamente. Como uma câmera de fiscalização. Então podemos encontrá-lo e enterrar uma estaca no coração dele. Eu vou usar essa mulher para chegar ao mestre ou a quem me informar sobre ele. Vamos. Fomos enganados. Ele sabia o meu nome. Vamos. Que diabo nos enganou? Eu não sei, mas eu quero aquele desgraçado. Vamos, acorde. Acorde. Está me ouvindo? Hã? Hã? Está me ouvindo? Vamos. Você me paga. Não sou marinheiro de primeira viagem. Vamos.
Posso te ajudar? Sim, vou levar seu carro. Diga apenas as suas ordens. Dizer o quê? Ei, cale essa boca. Eu vou arrebentar os seus dentes e fazê-los voar por trás da sua cabeça. Pra trás! Fique à vontade. Muito obrigado, parceiro. Droga. Vamos! Entra aí! Leve ela para o hotel. Plaza Hotel. Se esconda por lá. Encontro vocês assim que puder. Lembre-se disso e pegue o jeep. Não consegue enterrar todos eles, cara. Vai embora. Eu preciso falar com você. Estamos perdendo tempo. Regulamento número 7. Ai, droga. Nunca enterre um membro da equipe sozinho. É uma circunstância especial. A equipe toda foi assassinada. Eu consigo resolver. Besteira. Acha que sabe tudo? Tem alguma ideia brilhante? Sim. Matamos ela, enterramos junto a equipe e voltamos para Monterrey. Se quiser cair fora, vai em frente. Não disse isso. Alguém mudou as regras. Precisamos tomar uma atitude. Temos pouco tempo até o pôr do sol. Se tiver alguma coisa a mais para dizer, ponha logo para fora. Sim, eu tenho mais uma coisa sim. Não demore muito, tá legal? Eu fico nervoso quando não está perto. Eu preciso de um quarto. Por quanto tempo? Alguns dias. São 375 dólares por semana. Mais 25 dólares pela TV a cabo. 100, 400,
Quanto dá isso no total, hein? Digamos $400. Uhum. É sua namorada? Não, é minha mãe, idiota. Me dá a chave. Ei! Vamos. Segure meu braço. Ei, acorde! Tá legal? Vamos. Jack Crow. Cerritos e a 14ª em Santa Fé precisam ser removidos imediatamente. Nenhum deles. Eu estou só. Morto. Fontes envolvidas na investigação relataram que todos os corpos estavam decapitados. O que restou das cabeças foi encontrado enterrado a 1,5 km da cena do crime. O número de mortes comprovadas chega agora a 19. A polícia ainda está vasculhando as ruínas do motel. Sem dúvida, estaremos aqui o dia todo a fim de lhes trazer novas informações. Ei, cara, qual é? Ah, Jack, buongiorno. Venha, por favor, sente-se aqui. Quem é esse aí? Ah, esse é um padre Adam Guitou. O padre Adam é o responsável pelos nossos arquivos. Um rato de biblioteca. Está totalmente a par de todas as nossas atividades. Pode falar abertamente, conte-me o que aconteceu. Acabamos com o Ninho em Fort Union. Uhum. Aquela noite, o mestre apareceu. Nunca houve nada igual. Uma força sobre-humana, imortal, parecia uma máquina. Não tivemos a menor chance. Me corrija se eu estiver errado, Cardeal. Mas será que ele não é aquele de que falamos? Aquele que iria um dia aparecer? Há alguns fatos novos. Fatos tristes. Tom. O nosso Tom. Tom Callahan. Está morto. E toda a equipe da Europa foi destruída. Quando? 3 dias atrás. A equipe de Callahan estava acabando com um novo ninho perto de Colônia, na Alemanha. As autoridades locais o descreveram como sendo um ato terrorista. Encontramos isto no local. É ele? É, sim. O que é isto? Celebratum. Em latim medieval, celebrar, celebrar, celebrar isto. Celebrar o quê, hã? Bem... Não sabemos. Eu conferi a veracidade do quadro. Foi pintado em 1340. O nome do personagem era Valek, Jan Valek, nascido em Praga em 1311. Era um padre que virou-se contra a igreja e liderou os camponeses da Boêmia num levante. De fato, tomou várias cidades pequenas. Valek foi capturado e condenado por heresia e queimado vivo. Mas, depois de sua morte, existem relatos de que foi visto caminhando na noite. Diziam que ele matava os vivos para beber o sangue deles. Ao abrirem o seu túmulo, viram que estava vazio. É o primeiro caso conhecido de vampirismo. Um padre... Fala que não é como os outros mestres que você caçou anteriormente. Ele é o primeiro e o mais poderoso. Dentre os nossos matadores, você é o único que enfrentou Valak e sobreviveu. Eu vou voltar lá. Tudo bem eu ficar com isso? Jack, tive um contato com Roma. O Conselho do Vaticano exige que você remonte a sua equipe. Não há tempo. Deve voltar a Monterrey, recrutar os integrantes da nova equipe e tentar novamente quando estiver com ela preparada. O padre Adam irá acompanhá-lo e substituir o pobre padre Giovanni. Eu acho que não. Jack? Jack? Isto não é negociável. Valek é o original. A fonte do mal. O primeiro vampiro criado pela Igreja Católica. Foi por acaso. Cala a sua boca! Essa guerra era nossa, Cardeal. Agora é só minha. Jack? Jack! Se você se recusar a obedecer às ordens, a operação será cancelada e os fundos retomados. Vocês têm ideia de como o tal Valek sabe meu nome? Não desgrude dele.
como se chama. Entende o que aconteceu com você? Socorro! Ei, ei! Não queira bancar a sabidinha. Eu quebro seu pescoço como se fosse um galho. Agora, mexa a cabeça sim ou não. Compreende o que aconteceu com você? Responda! Está bem. Então eu vou lhe explicar. Primeiro vou tirar a mão da sua boca. E se gritar... Ótimo. Agora, como se chama? Katrina. Muito bem, Katrina. A situação é a seguinte. Eu tirei suas roupas, lavei você, lhe amarrei, salvei sua vida também. Você foi mordida por um vampiro. Lembra da festa lá no motel? Um sujeito grande, dentes pontudos, um hálito realmente horrível. Não se preocupe. Você vai lembrar logo. O mestre vampiro se comunica telepaticamente com as suas vítimas. E vai nos ajudar a encontrá-lo. E enquanto ele estiver dormindo, nós o atacamos. Vai ser a isca, querida. Desculpe. Tá legal? Sei tudo a seu respeito, Sr. Brown. Soube que seus pais foram mordidos por vampiros e que a igreja o educou para ser o mestre dos matadores. Na verdade, eu não queria ser imposto ao senhor dessa maneira. O certo é que eu ia substituir o padre Giovanni quando ele se aposentasse. Sempre sonhei com isso. Desde a primeira vez que ouvi falar do senhor e também dos matadores, eu quero fazer parte da equipe. Sabe, fazer o que puder. Por exemplo, se quisesse receber o sacramento da confissão, eu poderia até... Toca! Quem pôs a gente em cena? Ah, quem foi? Quem foi? Foi você? Ah, quem pôs a gente em cena? Você acha que eu não vou te matar só porque você é padre? Está redondamente enganado a meu respeito. Se quiser me matar, me mate, vá em frente. Eu não sei do que você está falando. Eu não sei. Isso veremos depois. Para onde estamos indo? Precisa me dizer o que está acontecendo, Sr. Crown. Escuta, você já viu um vampiro? Não. Bom, antes de mais nada, eles não são românticos, certo? Não tem cara de um bando de servos que saltitam por aí com roupa de gala seduzindo todo mundo que encontram com o linguajar grosseiro da história da Europa, certo? Esqueça tudo o que viu no cinema. Eles não viram morcegos, cruzes não funcionam. Alho, quer tentar alho? Quer ficar esperando com alho em volta do pescoço? Um desses desgraçados pode aparecer e fazer você ficar de quatro enquanto ele suga o sangue do seu pescoço, certo? E não dorme em caixões forrados de tafetá. Se quiser matar um deles, tem que enfiar uma estaca de madeira no meio do coração dele. A luz do sol deixa eles torradinhos. Entendeu? Vê esse mapa. Mostra todos os enfrentamentos nos Estados Unidos desde 1800. Nunca vi isso. Ninguém da equipe viu. Olhe para o sudoeste. Está vendo o desenho em espiral? Sim. Se traçar uma sequência de tempo em todos os embates, encontrará uma configuração logarítmica cada vez mais ampla. É um plano de busca, padre. Procuram alguma coisa. E você sabe o que é? Eu vi histórias quando era criança. Alguma coisa sobre uma cruz negra. Sobre vampiros que andavam à luz do dia. Padre, uma pergunta. Sim? Quando eu estava chutando o seu traseiro, sentiu alguma coisa dura, como madeira? O que disse? É, como madeira de lei, como peroba, sabe? Eu estava brincando, padre, esqueça. Que horas são? 9:10. Quer um?
que comer alguma coisa. Não. Mas aceita um cigarro. Precisamos resolver logo isso. Quanto menos você come, mais o vírus caminha na sua corrente sanguínea. Vírus? Sim, é assim que eu chamo. Ninguém sabe o que é de fato veneno, anemia, não importa. O efeito é o mesmo. Você vai virar vampiro. O que aconteceu com as moças que estavam na festa? Nenhuma ficou viva. Eu sinto muito. E aí, consegue se lembrar? Um pouco. Porque ninguém sabe. Ninguém quer saber. É assim que os vampiros sobrevivem. São sabidos. Não se reproduzem demais, vivem em pequenos bandos e o mundo real não consegue segui-los. Vou acabar virando um. Não, eu não tenho certeza. Provavelmente. A não ser que a gente o encontre antes da sua transformação, daí talvez haja uma chance. Olha, isso é o que sabemos. Depende do vampiro mestre agora. Ele é uma parte de você. E essa dependência vai crescer. Nunca vai conseguir expulsá-lo. Não enquanto ele estiver vivo. Então não quero viver. Talvez nem possa. Posso me vestir agora? Claro. Será que poderia me arrumar uma toalha? Até parece que eu nunca te vi nua. Ah, esqueça. Ah, calma, calma. Eu vou pegar uma toalha. A toalha já vem. Eu não vou espiar, não, tá? Nem pense. Deixa a porta aberta. Não dá. Só um pouquinho. Sim. Onde está? Hã? Eu estou bem. Sim, eu estou ótimo. Eu estou subindo. Fique aí. Sou o padre Adam Guitou. Você é Tony Montoya, acho. Está diferente da fotografia. Sou um arquivista. Pesquisei a fundo a equipe.
Montoya, que marca é essa no queixo dela? Dei um soco nela. Ela tentou se suicidar, precisei arrancá-la lá do parapeito. E aí, caiu contra a janela. Só isso? Sim. E por que bateu nela? Eu cortei o braço no vidro quebrado. Eu fiquei muito bravo e... Eu não sei por que a surrei. E daí? Este é o novo padre. Mandaram a gente voltar a Monterrey e reorganizar a equipe, recomeçar tudo. Vamos voltar a Monterrey? Não. A equipe do Callahan desapareceu. Assassinada. Então, só sobrou a gente, não é? É isso aí. Quem é ela? Uma prostituta. Mordida pelo Valak. Esses vampiros são ligados psicologicamente uns aos outros. Assim que ela se ligar ao Valak, nós vamos procurá-lo. Temos ordens a cumprir, Sr. Kral. Ah, vá plantar batata. Olha o linguajar. Sr. Kral, se não for seguir as ordens, terei que telefonar para o cardeal Alba. Escuta aqui. Olha a língua. Vamos falar sobre linguajar. Que tal? Veja se a sintaxe está correta. Você não telefona, não assou o nariz, não limpa o traseiro, a não ser que eu mande, está bem? Está me ouvindo? O que foi? Há alguém mais agora. Alguém que está ligado à sua mente. Sabe em quem estou falando? Catherine, o que está vendo? Não consigo, não consigo. Sim, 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 você consegue. Está conosco agora e tem segurança. Agora diga. O que está vendo? Escuro. Está bem, vamos, querida, continue. Não mata. Um círculo não mata. Onde você está? Precisamos da localização, vamos. Não vê que eu estou tentando? Antes que ela perca o contato com ele. Quer trocar de lugar? Ora, vamos. Katrina, ouça com bastante atenção. Precisamos saber exatamente onde está. O que está vendo nesse instante. Detalhes. Ele matou o padre. Tudo bem, tudo bem. Está em segurança agora. Um padre? Ela disse um padre? Que padre? Está andando agora. Onde ele está? Tem um letreiro na estrada de São Miguel. São Miguel? São Miguel? Vamos, diga logo, vamos, continue tentando. Não consigo. Ah, mas que droga. Jack, o elo se quebrou. De que padre ele estava falando? Mas que droga. Posso conseguir uma lista das igrejas de São Miguel se me deixarem usar o telefone para falar com a arquidiocese. Escuta, telefone para todas as igrejas. Veja onde tem um padre desaparecido. Vamos pegar a estrada, Montoya. Seu trabalho é vigiar essa moça. Mas que droga. Aqui é o padre Adam Guido. E aí? O que foi, Cartiz? Nada, é só cansado. Quer me contar alguma coisa? Nada que interesse a você. Isso mesmo, recebi um fax esta manhã no escritório do cardeal em Santa Fé. É o investigador que trabalha para a Igreja Católica? Isso mesmo, estamos investigando uma possível onda de crimes hediondos contra o catolicismo. Posso? É de uma selvageria terrível. Oh, Deus, vós que sois sempre misericordioso. E o que sabe do velho padre? Este segue dele também? Ele se chama Padre Molina. Desculpa. Ai, nosso, que estás no céu. Ouça, pode aproveitar alguma coisa deste caso. Tá legal. É bom não encontrar nada diferente. Não vai mesmo. Tá bem. E agora parece que todo este sangue da senhora Fischer. Só saberemos depois de analisar uma amostra. Levaram alguma coisa? Só o Padre Molina. Nós o encontramos. Oh, céus. Eu não entendo. Por que vir de tão longe aqui para o norte de Ponduque para atacar um velho padre de uma cidadezinha e uma faxineira? Faz algum sentido? Vale que não se alimentou de nenhum. O padre Molina era um pesquisador da história dos primeiros católicos nos Estados Unidos. E quem quer saber qual a relação? Eu não sei qual é a relação. Eu não tenho a mínima ideia porque Vale matou. O que diz o símbolo? O cardeal lhe diz que a igreja não sabe.
Você e o cardeal estão me escondendo alguma coisa. Vamos, padre, me ajude. Está ficando tarde. É um emblema astronômico medieval do Sol. Padre, eu estou gostando de você. Então não me force a machucá-lo, está bem? Apenas conte o que sabe. Paga uma cerveja e arranje uma mulher. Não me diga que vou ter que cortar você. Não, não vai. É um homem decente, Sr. Grão. O mestre que sirva é mais importante do que eu. E qualquer segredo que eu mantenha visa proteger a igreja e seus seguidores. Parte da... Abra sua boca. Abra sua boca. Me dê sua mão. A mão. Agora escute aqui, desgraçado. Meu pai guardou o segredo uma vez. Tinha sido mordido por um vampiro. Guardou o segredo de mim e também da minha mãe. No quinto dia ele se transformou. Naquela noite atacou minha mãe. Depois correu atrás de mim. Eu matei o meu próprio pai, padre. Não tenho problemas de matar você. Última chance. Agora abre a bendita boca. Vamos, abre a sua bendita boca. Fale. O Valak está procurando uma antiga relíquia. A cruz de Berzy. Após o julgamento, a igreja declarou que Valak estava possuído. Ele foi levado para um pequeno vilarejo no sul da França chamado Berzy. Foi realizado o exorcismo utilizando uma forma de cerimônia antiga e proibida. Foi um rito longo e muito brutal. Aí alguma coisa saiu errada. Estão abrindo um portão. Os relatos são confusos, mas se referem a um exorcismo ao contrário. O corpo é destruído, mas a alma possuída permanece. O exorcismo transformou Valak em uma criatura cujo corpo está morto, mas que continua vivo. Um vampiro. Sim, um vampiro. As histórias que se ouvem sobre a Cruz Negra são verdadeiras.
foi utilizada no exorcismo de Valek e depois levada de volta a Roma. É conhecida como a Cruz de Brescia. Mais tarde, enviada ao novo mundo. Durante anos, peregrinou de uma missão espanhola a outra. Sua localização exata foi mantida em segredo até mesmo do Vaticano. Perdeu-se por centenas de anos. Então, recentemente, o cardeal Alba descobriu o nome do único padre vivo que conhecia a localização da cruz. O padre José Molina. O cardeal Alba e eu viemos para os Estados Unidos para encontrá-lo e reaver a cruz de Brescia. E isso é tudo que eu sei. Você é um homem bom, padre. Bem-vindo à equipe. Perdoe-me, senhor. Ele a encontrou. Vamos. Oh, espere. Pare o carro. É por ali. Estava aqui. Ah, que porcaria. Está recebendo? Ele se foi. Você não parece bem. Ela não se transformou ainda. Ah. Só não consegue comer. Ah, quem sabe ela precisa de um pouco de sangue da gente. O que acha? Eu já disse que ela não se transformou. Eu vi o que você disse. Vê como fala. O que há com você? O que há com você? O que há com você? Você está bancando um idiota. Escuta, qual é o seu problema, cara? Tá apaixonado por essa vagabunda meio morta. Droga. É um soco. Quer dar mais uma? Parem! Sai daqui! O que estão fazendo? Parece que estamos prontos para uma bela briga. Não! Sabem por que Vale que quer a cruz de Brescia? Usem um pouco a cabeça. Acho que ele quer completar a sua transformação. O exorcismo nunca terminou, então Valek ficou vulnerável. Só consegue sobreviver à noite. Então se ele terminar o ritual? Acho que é o ponto de equilíbrio. Hã? Durante 600 anos, Valek quis encontrar uma maneira de viver à luz do dia. Ah, porcaria. Agora com a cruz de Brescia ele conseguirá. Um vampiro mestre. Capaz de caminhar sob o sol sem parar, a não ser que a gente o impeça. Acho que vamos terminar isso outra hora. É. Só nos restam 8 horas de sol. Vamos, vamos. Vem, querido. Ele está Santiago, lá. 10 quilômetros. Em Santiago. O lugar parece vazio. Ele está perto.
Olá. Quanto calcula que é a população desse fim de mundo? Uns 20? Diria 30, talvez mais. A pergunta é, quantos são vampiros? Na pior das hipóteses, metade. 15 mortos e 15 vampiros. Se ele tomou toda a cidade, deve ter ficado aqui muitos dias. Isso mesmo, padre. Ele se estabeleceu aqui devagar, um vampiro de cada vez. Agora tem a cruz. E o maior ninho de malditos sanguessugas que o mundo já conheceu. Temos 3 matadores. 2 matadores. É hora de matar vampiros. Vem com a gente, padre. Sim, eu vou com você. Arranje o lugar. Onde ele está? Portão de visitas. Condenado, não ultrapasse. Katrina, meu amor, ouça. Ele está ali dentro? Sim. Ele está lá dentro. No escuro. Boa, garota. O prédio mais bem construído da cidade, é? A cadeia, é claro. Acertou. Ela sente que ele está lá dentro. Acha que ela diz a verdade? Sim. E se ele a estiver usando contra nós? Aí parece que eu vou pagar com a vida, não é? Você não é o único, amigo. Não é o único. Tudo vai dar certo. Eu vou tomar conta de você. Eu prometo. Ela está sedenta. Vareja o seu sangue, padre. Oh, Deus. Abre o seu pescoço! Proteja o pescoço! Montoya, peguei ela! Seu sangue suga! Padre, mate ele! Vamos, padre idiota! Mate ele! Com a estaca no coração! Vamos! Isso! Isso! Não gostou da estaca, sua vagabunda? Queria saber se a cela tem outra saída. Espero que não. Parece que não tem. Vamos fazê-lo sair pelo elevador. Dá exatamente 1 metro até a porta. Vou utilizar o carro. Isso. E esqueça o guincho. Vamos amarrá-lo diretamente no jipe. Faça rápido. Puxe isso para fora, para o sol. Então alguém tem que guiar o jipe. Tem razão. Como vai atraí-los para o elevador? Alguém tem que ficar lá dentro. Ah, já sei. É saída de emergência. Sim. Ótimo. Quando entrarem no elevador, um de nós sobe pelo poço. O outro que estiver em cima, aperta o botão de segurança, as portas se fecham e eles ficam presos. Bem, tem que ser eu.
O quê? Você tem que ficar aqui em cima para tirar com a besta. Oh, quer guiar o jeito? Eu faço isso. Eu não dirijo, nunca aprendi. Tá bom, padre. Prepare o coração, vai ser a isca. Katrina! Katrina, escute! Precisa tentar se segurar. Está bem? Viu, Valek? Nada ainda. Alguma coisa? Ali. E aqui? Estou pronto. Você tem que ser bem rápido. Eu sei. Não estou brincando. Eu sei. Jogava futebol. Futebol? Era capitão do time. Ah, eu vou no seu lugar. Não, eu ficarei muito bem. De verdade? Não se preocupe comigo, Sr. Kral. Apenas atire quando a porta abrir. Fique tranquilo. Olha, padre... Eu sei. Nada. Montoya, ele está descendo. Enganchado e preparado. O que está fazendo? Volte já para a droga do elevador! A droga! Fique alerta, Montoya. Eu estou indo. Ele está bem? Ele Sim. mordeu ou arranhou você? Não. Tudo bem, vamos. Cuidado da porta! Droga! Desculpe. Tudo bem, vamos. Vai descer tudo de novo. Não, não faz mal. Eu trago ele para cima. Desculpe pela porta. Não se preocupe, padre. Fez um bom trabalho. Eu tenho que fazer de novo, não é? Nosso tempo está se esgotando. Por que as portas não abriram? Jack, Hã? Deveria dar uma olhada nisso. O quê? Vamos lá! Vamos! Agora! Droga!
Nunca me contou que eles poderiam fazer isso. Eu não sabia disso. Sua vagabunda, sai do caminho. Agora você vai ver. Montanha! Montanha, puxa o gancho. Vamos, padre, pega uma estaca. Ela vai te levar junto. Olha o sol. Acabamos. Não temos que voltar. Regra número 10, Jack. Não se mata um mestre à noite. Acabou. Ele está certo, padre. Vamos indo. Como vai, Jack? Pela sua expressão, presumo que possivelmente não poderia entender a minha presença aqui. Sinto muito. Decepcionado, Jack. Quando a gente fica velho e a morte se aproxima, começa a se questionar a fé. Descobri que é minha boca. Existe Deus? Existe o céu? Não consigo mais dar uma resposta certa para isso. Eu não testemunhei nenhum milagre. Não tive visões. E a perspectiva da morte me amedronta. Então resolvi barganhar com o demônio. Você realmente não vale nada, Cardeal. Sim, é verdade. Está certo, Jack. E eu consigo aceitar isso. Depois que eu der a vala que o que ele deseja, vai consumar a nossa barganha. E eu me transformarei num dos seus novos filhos. Bonito, não acha? A vida eterna. A imortalidade. Podem mudar o coração. Valak. Por que não prova que pode me dar uma surra? Vamos, me desamarre. Venha logo. Sua bichona maltrapilha. Chegue mais perto. Jack. Venha, só 5 minutos. Eu deixo você fazer o que quiser. Que tal? Gostou de me ver amarrado, hã? Como fazê-lo calar? Vamos. Me desamarre, seu nojento. Talvez isto ajude. Ha, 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 ha.
Parece que a sua amiga é uma das nossas filhas agora. Você está só cruzado. O que é que você quer de mim, Valak? Ah, me odeia tanto, não é? Mas foi você que me fez, cruzado. Você odeia o que fez, tem medo. Porque é mais forte que você. Durante 600 anos, me alimentei da sua espécie. Por que não me mata de uma vez e acaba com isso? Porque necessitam de você, Jack. A cerimônia é uma reencenação do exorcismo original. Exige o sangue de um cruzado e a sua crucificação em uma cruz incandescente. O ápice da cerimônia precisa coincidir com os primeiros raios do sol. Desculpe. Desculpe, Jack. Filho da... E agora, o que vai fazer, Valak? Não tem mais ninguém para terminar o ritual. O sol está começando a nascer. Você vai terminar o ritual. Tente me obrigar. Muito bem, padre. Acabe com ele. Ei, Valak. Parece que anda mesmo com falta de sorte. Desista.
Fim da linha, Valek. Você ainda está conosco, Crown? Eu não tenho queimado bem ultimamente. Me dê a cruz. Esta cruz? Deixa eu perguntar uma coisa. Depois de 600 anos, como é a sua vida sexual? Hã? Funciona? Hã? Vem cá! Tome isso! Porra! Jack! Jack! Não consegue me matar. Olha, vai dar tudo certo. Eu já volto. Está bem? Encoste a cabeça. Está nojento, Montoya. Para onde vai? Para o sul. Gosta tanto dela assim? Formamos um par perfeito, Jack. Você não vai embora. Padre, se afaste. Não. Não me faça ir até aí e dar-lhe uma surra, padre. Abaixa a arma! Ele é um vampiro, Jack! Pergunta número um. Se o seu parceiro levar uma mordida de vampiro... Jamais. Deixe que ele continue vivo. Padre. Não sou mais um matador, Jack. Além disso, pelo que eu imagino, vocês têm muita coisa para fazer, tirar do caminho todos os outros. Enquanto ela se esconde no fundo da caminhonete, sem luz do sol, você vai até a fronteira, tentando chegar lá ao cair da noite, não é assim? Preciso de férias, Jack. Quando foi a primeira mordida? 2 dias atrás. Assim mesmo salvei a sua vida. É, salvou mesmo. Digamos que eu lhe deva 2 dias. O que me diz, padre? Tem 2 dias. Onde quer que você vá? Eu o encontrarei. Eu vou te caçar. Eu vou te matar. E a moça também. Fique com Deus, meu amigo. Deus, matador. Está na hora de caçar uns vampiros, padre. Está disposto? Acho que sim. Só sobrou nós dois. Não, Sr. Crown. Ele sempre esteve conosco. Mais do que justo, padre. E diga uma coisa.
Quando você estava apunhalando aquele vampiro lá dentro... Sim. Sentiu alguma coisa dura, como madeira de lei? Mogno. Como? É, padre? Não, só acontece. Porque de repente ficou possuído por demônio, né?